sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a mediunidade. Olá, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Meu nome é Deusa Nogueira e vamos nós conversando sobre a mediunidade. No dia 30 de junho desse ano, nós conversamos sobre uma página que está no capítulo 31, o item 21. Nesse capítulo 31, ele apresenta algumas comunicações espíritas, dissertações espíritas, sobre espiritismo, sobre médium, sobre reuniões espíritas e até as apócrifas. E aí nós comentamos de uma mensagem de Fenelon, que é a mensagem 21, que fala sobre a formação de um grupo espírita. E ele fala, né, meus amigos, quereis formar um grupo espírita, eu vos aprovo, porque os espíritos não podem ver com satisfação os médiuns que permanecem em isolamento. E aí ele vem dando toda essa orientação para os médiuns, né, a necessidade que se tem do trabalho em conjunto, consciente, consistente. E aí hoje nós temos Práticas Estranhas, que é do livro Opinião Espírita. É o capítulo 25, que vem justamente corroborar esta mensagem trazida por Fenelon em O Livro dos Médiuns, no capítulo 31, a mensagem 21. Então, Práticas Estranhas, assim diz André Luiz. Muitos companheiros, sob a alegação de que todas as religiões são boas e respeitáveis, julgam que as tarefas espíritas nada perdem por aceitar a enxertia de práticas estranhas à simplicidade que lhes vide na base, lisonjeando indebitamente situações e personalidades humanas supostas capazes de beneficiar as construções doutrinárias do Espiritismo. Então, quando na casa espírita não se aceita determinadas práticas, gente, não é que se seja contra a prática, mas é que essa prática não tem a ver com a proposta, com o objetivo da doutrina espírita. E aí ele vai falando, Fenelon, vou voltar para Fenelon, ele fala: compreendeis bem o que deve ser uma reunião espírita? Não. Pois no vosso zelo julgais que o que há de melhor a fazer é reunir o maior número possível de pessoas, a fim de convencê-las. E aí é esta a situação. Muitas vezes, para a gente ter um grande público, para se reunir muita gente, a gente começa a entrar no campo da permissividade. Esse mesmo campo do conquistador. Foi o que o Império Romano fez naquele momento. E cada lugar que ele entrava, ele agregava um tanto da cultura daquele lugar e colocava a cultura romana. E assim, no final, ficava um amalgamado de coisas que a criatura se via diante de uma novidade que ela gostava, mas percebia que a sua prática era aceita, era agasalhada, então a mudança não era muito grande. E a gente tem que ter muito cuidado, porque as pessoas procuram muitas vezes a casa espírita para ter um campo de projeção. E aí, tendo esse campo de projeção, oferecendo isto, aquilo outro, muitos de nós, assim, sem pensarmos, não é por maldade, mas sem pensarmos nas consequências, vamos lá aderindo a determinadas práticas estranhas, como é o título da lição. E aí, para quê? Para beneficiar. E muitas vezes eu penso que a grande construção do Espiritismo é a construção material, é a casa física, é a sede, é o conforto, é a grande assistência social. Na verdade, embora sejam respeitáveis esses fatores, mas a doutrina espírita veio para o espírito. E a maior obra que a doutrina faz para o espírito encarnado
é dar condições para esse espírito pensar como espírito imortal. É para esse espírito começar a trabalhar a sua reforma íntima, a sua reforma moral. Este é o grande ganho e esta é a grande diferenciação da doutrina espírita de outras tarefas, de outras movimentações sociais. E continua então André Luiz falar. No entanto, examinemos sem parcialidade a expressão contraditória de semelhante atitude, analisando-a na lógica da vida. Criaturas de todos os cantos do universo são filhas do Criador e chegarão um dia à perfeição integral. Mas, no passo evolutivo em que nos achamos, não nos é lícito estar com todas, com quanto respeitemos a todas. De vez que inúmeras se encontram em experiências diametralmente opostas aos objetivos que nos propomos alcançar. Não existem caminhos que não sejam viáveis e todos podem conduzir a determinado ponto do mundo. Contudo, somente os viajores irresponsáveis escolherão perlustrar atalhos perigosos e desfiladeiros obscuros, espinheiros e charcos no dédalo de aventuras marginais ao longo da estrada justa. Então, gente, tem gente que fala, todo caminho leva a Deus, todo mundo vai chegar, né? Mas eu tenho que escolher um caminho, eu tenho que escolher uma diretriz. E escolha, opção, quer dizer não de respeitar a outra, o outro segmento, mas sim respeito o outro segmento, mas a minha escolha é esta. É essa a interpretação que eu acho melhor para a minha vida. Quando ele fala dos caminhos, né? É este mapa que eu vejo como algo adequado e confiável para eu chegar até o local. E ele vai colocando mais um pouquinho. Indiscriminadamente, os produtos expostos no mercado são úteis, mas sob a desculpa do acatamento que se deve a todos, não nos cabe comer de tudo sem a mínima noção de higiene e sem qualquer consideração para com a própria saúde. Agora mesmo, nesse momento em que estamos vivendo esse período da pandemia, esse período do isolamento, a gente está tendo que rever ou recordar certas noções de higiene, não é? Dificilmente, agora a gente já está vendo relaxamento maior, né? Mas naquele começo, ninguém comia nada na rua. Ninguém pegava uma fruta assim do pé e comia imediatamente. Eu digo ninguém assim, as pessoas que estavam esclarecidas. Se chegava, se higienizava, se tinha todo cuidado. As preparações alimentícias também eram cuidadas. Aqueles companheiros que comiam fora, que encomendavam comida, tinham cuidado para saber como é que foi feito aquele alimento. Todo um cuidado, né? E esse cuidado é algo de educação que agora já está ficando até fácil para a gente. No começo as pessoas falavam assim, ih, a gente chega, tem que tirar tudo, lavar tudo. Agora a gente já fez uma rotina, né? Já estabeleceu uma metodologia que é uma beleza. Eu chego então, já chego com as bolsas direitinho, já separo tudo, já lavo tudo, já coloco de molho o que tem que colocar, higienizo tudo e daqui a pouco está tudo bonitinho no lugar, banho tomado, roupinha limpa e está tudo muito bem. A gente vai se educando para sempre. Aí é que está. Esse processo de educação do espírito não é algo que eu substituo. Hoje vale isso, amanhã não vale mais. Não é isso, não. Eu posso até, pelo meu desentendimento, pela minha dificuldade de compreensão, pegar, né, absorver uma realidade fragmentada. Pode acontecer isso comigo? Claro que pode. Mas o grande objetivo, o grande caminho, né, é a gente fixar valores. E valores têm cheirinho, você fala, cheirinho e gostinho de vida eterna.
é para sempre. São hábitos, é educação. E se está dentro da lei de Deus, a lei é imutável. Então, nós estamos adquirindo esses valores. Então, tem vários produtos expostos. Ele fala aqui o exemplo produto do mercado. Tem várias ideias expostas, várias diretrizes, várias orientações. Mas eu posso respeitar, mas eu tenho que observar o que, que eu quero, porque senão, gente, fica uma grande confusão. Eu sou espírita, mas aí eu vejo horóscopo, eu gosto disso, daquilo outro. São práticas que podem ser que são respeitáveis. Quem escolhe está usando seu livre-arbítrio. Mas dentro do entendimento espírita, não é assim que eu resolvo o meu destino. Não é assim que eu programo o meu futuro. Eu já tenho noção de livre-arbítrio. Eu já tenho noção de lei de causa e efeito. Então, eu posso fazer escolhas, tomar atitudes consentâneas, concordantes com aquela ideia, embora, como ele fala, como no mercado, tem vários produtos expostos. E continua André Luiz. Águas de qualquer procedência liquidam a sede. No entanto, com a desculpa de que todas são valiosas, não é aconselhável se beba qualquer uma, sem qualquer preocupação de limpeza, a menos que a pessoa esteja nas vascas da sofrequidão, ameaçada de morte pelo deserto. Ele fala aqui da água. Nós vivemos a questão da água. Há pouco tempo, aí o programa é gravado aqui no Rio de Janeiro, vivemos uma situação bem séria, mas a gente pode pensar nessa fonte da água viva que Jesus se apresenta para todos nós. Eu sou a fonte da água viva. Como é que eu posso me dessedentar através do Evangelho? Quais são os instrumentos? E aí vem o médium. Qual é o utensílio que eu ofereço para que essa água viva possa passar por mim? Me dessedentando e também oferecendo aos meus amigos do caminho, aos meus irmãos, um tanto desta água da forma mais pura possível. Este é o trabalho da mediunidade com Jesus. E ele continua. Sabemos que a legislação humana, obtida à custa de sofrimento, estabelece a segregação dos irmãos delinquentes para o trabalho reeducativo. Sustenta a polícia rodoviária para garantir a ordem da passagem correta. Mantém fiscalização adequada para o devido asseio nos recursos destinados à alimentação pública e cria agentes de filtragem para que as fontes não se façam veículos de endemias e outras calamidades que arrasariam populações indefesas. Reflitamos nisso e compreenderemos que assegurar a simplicidade dos princípios espíritas nas casas doutrinárias, para que as suas atividades atinjam a meta da libertação espiritual da humanidade, não é fanatismo nem rigorismo de espécie alguma. Porquanto, agir de outro modo seria o mesmo que devolver um mapa luminoso ao labirinto das sombras, após séculos de esforço e sacrifício para obtê-lo. Como se também, a pretexto de fraternidade, fôssemos obrigados a desertar do lar para residir nas penitenciárias, a deixar o caminho certo para seguir pelo cipoal, a largar o prato saudável para ingerir a refeição deteriorada e dispensar a água potável por líquido de salubridade suspeita. Aqui ele fala uma coisa muito boa, porque às vezes pode vir essa dúvida no nosso sentimento. Ah, mas eu tenho que ser fraterno. E aí vem a expressão, o que é ser fraterno? É aceitar tudo?
Ou ser fraterno é respeitar o outro no entendimento que ele tem, oferecer o outro aquilo que eu tenho de melhor, aquilo que eu entendo, aquilo que eu sei, e até muitas vezes, e muitas vezes mesmo, é receber de volta, ou aceitar, ou compreender a recusa que o outro tem daquela minha oferta, sem deixar, sem desprezar aquele outro irmão. Isso é ser fraterno, é se sentir irmão. Agora, em nome da fraternidade, eu começar a aceitar tudo no espaço espírita, vai um caminho muito longo. Muito longo mesmo. Eu tenho que ter, assim, essa visão. E ele fala aqui uma palavra que, para mim, é a chave. Simplicidade dos princípios espíritas. Então, a doutrina espírita não tem rituais. A doutrina espírita não tem protocolos, né, de complicação. A gente aprende na doutrina espírita a quê? A estudar para saber o que é a doutrina espírita. Porque muitas vezes a complicação surge porque a gente não sabe o que é a doutrina espírita. A partir daí, gente, é água rolando na montanha. A filosofia se compromete, vale tudo, né? A mediunidade também, então tudo pode, porque a questão é ajudar o espírito. E aí a gente vai de roldão, porque a gente não sabe o que é a doutrina espírita. Então tem que estudar esses princípios espíritas para saber qual é o terreno que eu estou pisando. Às vezes nos causa estranheza, companheiros com orientação de mediunidade, ou mesmo médiuns, que jamais pegaram o livro dos médiuns. E começam com aquela história, o meu guia explica, o meu guia está seguro, e aí começa um estranhamento. Muitas vezes até dentro de uma posição complicada. Então, gente, a simplicidade dos princípios espíritas. Ah, mas está fora da caridade, não há salvação. Então, para eu fazer uma caridade mais intensa, eu tenho que aceitar apoio político, eu tenho que aceitar apoio... Cuidado! Vamos ter cuidado, porque nada disto vem de graça. A criatura, ela dá o apoio financeiro, mas ela vai querer alguma outra coisa. Que outra coisa é esta? Será que é ser citado ou ser aplaudido numa reunião pública? Ué, mas a reunião pública não tem o estudo da lição, os avisos da casa, a prece, a palestra, depois o passe, tudo isso? Ué, como é que eu vou introduzir a citação dos benfeitores? A doutrina não fala, repetindo Jesus, não saiba a mão esquerda o que faça, o que dê a vossa mão direita? Percebemos, gente. Então, é melhor assim. Ah, mas aí o trabalho vai ficar pequenininho. Se eu só posso dar 10 cestas básicas, que seja isto. Mas que seja com Jesus, com fidelidade, com amor, com segurança. Dentro dessa simplicidade, desses princípios, que serão, com certeza, reforçados por essa espiritualidade amiga e querida, não é? Superior. E aí ele tem que ter, porque ele diz, quando eu começo a comprometer essa simplicidade, né? É o mesmo. E aí eu falo quando alguém fala assim, ah, mas não é assim, você, ah, mas fulano é muito rigoroso, é muito fanático, assim a casa não cresce, assim a gente não anda. E aí eu começo a colocar na casa espírita, situações que não são espíritas, ele fala, né? É o mesmo que eu devolver um mapa luminoso ao labirinto das sombras. Olha só. Quer dizer, lutamos tanto enquanto humanidade, né? Jesus lutou tanto para nos oferecer esse legado. E a gente vai jogar isso fora, meus queridos. Vamos pensar. E aí ele fala, né? É como se a gente, de repente, vou largar o meu lar,
vai ficar lá na penitenciária, porque ali eu vou fazer um trabalho mais efetivo. É assim? Deixar o caminho reto para seguir pelo cipoal, né? Vou largar em nome da fraternidade o prato saudável para comer a refeição deteriorada para dizer que eu sou humilde. Desprezar a água potável para tomar um líquido de salubridade suspeita. É assim que Jesus ensinou? É assim que a doutrina ensina? É assim que os benfeitores espirituais ao longo do tempo têm nos orientado? Então ele vai encerrando dizendo assim: em doutrina espírita, pois, seja compreensível afirmar que é certo respeitar tudo e beneficiar, sem complicar, a cada um de nossos irmãos, onde quer que se encontrem. Mas não podemos aceitar tudo, nem abraçar tudo, a fim de podermos estar certos. Então a gente sabe que quando se toma um posicionamento, né? Quando se fala alguma coisa, tem até aqueles que riem, a pureza doutrinária. Olha só, já está cheirando até a mofo, fulano está ultrapassado, fulano está assim assado. Mas vamos pensar, Jesus falou assim: conhece-se a árvore pelos frutos. Vamos perceber ao longo de todo esse tempo os frutos que têm sido oferecidos pela árvore do Evangelho, pelos princípios da doutrina espírita. Gente, vamos jogar isso fora? Não é possível, né? Não quer dizer, meus amigos, meus irmãos, que a gente não se adeque à tecnologia, aos meios de divulgação, não é nada disso. Mas o meio é da divulgação da ideia. A gente tem que ter muito cuidado para a ideia passar límpida. É essa a questão. É a ideia que precisa ser divulgada. Porque senão a gente vai substituindo. E aí o Altivo, ele tinha uma expressão que ele falava: quanto mais a gente se afasta da fonte, maior é a deturpação. E o próprio Senhor Jesus falou, né? Ai daquele, não foi ameaçando a gente não, foi lamentando. Ai daquele que acrescentar um tio ou um iota nas palavras da renovação, nas palavras de libertação, nas palavras do Evangelho. Então tenhamos muito cuidado, meus amigos, que a gente possa continuar caminhando com a segurança que esta doutrina espírita nos oferece, mesmo que doa, mesmo que choremos em muitas situações, que padeçamos solidão, abandono, incompreensão. Sabe por quê? Porque tudo isto vai passar. A incompreensão de hoje vai passar, gente. Mais tarde, se estivermos amparados pela compreensão da lei de Deus, se tivermos amparado pela humildade cristã, com toda certeza, tudo isto vai passar. E mantendo no coração o sentimento de fraternidade, de respeito pelo outro, mais tarde não será impossível que aquele que hoje nos vira a face, que nos recusa o cumprimento de mãos, seja aquele que virá correndo nos dar o abraço de paz e de fraternidade. Então, queridos, que a gente possa meditar um tanto sobre esse capítulo maravilhoso. Capítulo 25, Práticas Estranhas, do livro Opinião Espírita, de Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira, pelos Espíritos Emmanuel e André Luiz. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.